Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Júlia Muniz, tenho 16 anos e o vídeo de hoje vai ser um arruma-se comigo. E se você já gostou do vídeo, vai deixando muito like, que ajuda muito na divulgação do canal. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. E me siga lá nas minhas redes sociais. Então, gente, agora eu vou fazer uma massagem no meu cabelo de mel de cenoura, gente. Se você não viu esse vídeo, eu vou deixar o link aqui nas descrições para assim que acabar esse vídeo você ir lá ver como fazer essa receitinha super maravilhosa. Além de outros mel que já tem aqui no canal. Então, bora lá. Então, gente, já voltei com o cabelo lavado e com a minha máscara aqui no potinho. Ai, gente, minha máscara tá acabando. Dá até uma agonia de usar, né, gente? Mas tem que usar. Que pena. O que eu posso fazer? Então, gente. E aqui está o nosso mel de cenoura. Eita! Meu Deus! Mas sério, tava difícil de abrir. Aleluia! Vou botar um pouquinho aqui a olho mesmo. Aqui, ó. Esse mel a gente vai durar bastante. E ele tem a validade de um mês. E com esse pincel aqui eu vou misturar minha máscara com o nosso mel de cenoura. Misericórdia, Jesus amado. Tá com medo. E vamos começar a aplicar no cabelo. Thank you.
agora a gente vai botar a touca térmica e vou esperar 30 minutos para retirar do cabelo. Então, gente, enquanto passa os 30 minutos, eu vou fazer uma limpeza facial. Não sei se eu faço uma máscara de café com água ou se eu uso meu sabonete e a minha esponja. Então, gente, eu escolhi passar a esponjinha Forever mesmo. Então, vamos ligar ela. Agora, gente, eu vou tirar o sabonete do meu rosto. Então, gente, eu já tirei o sabonete do rosto. Agora eu vou escolher a minha roupa. Eu ainda não sei qual roupa eu vou vestir, mas eu vou escolher e já mostro pra vocês. Eu escolhi usar essa sandália. Aí eu peguei esse short aqui. E escolhi usar essa blusa. E aqui está minha caixinha de brincos e cordão, que eu ainda não sei o que eu vou botar, mas eu vou escolher na hora. Já passaram os 30 minutos. Agora eu vou lavar o cabelo, condicionar e finalizar. Então já falto com o cabelo pronto. Ela vai ficar top, gente! Falto com o cabelo pronto. Bora tomar banho. Eu já saí do banheiro, olha como tá meu cabelo e a minha roupa. E agora eu vou tentar fazer um penteado e passar uma maquiagem básica. Aí depois volto com vocês, prontinha. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse Se Arrume Comigo. Então, se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade nova e me siga lá nas minhas redes sociais. E deixa aqui embaixo sugestões de vídeo que vocês querem ver por aqui. Então, um beijo e até o próximo vídeo!